ano. Hoje, sexta-feira, dia 8 de maio de 2020, nós iremos estudar a matéria de português. E hoje tem familinha nova pra gente, é isso aí. Hoje nós iremos aprender a família da Laila. Olha que linda a Laila. É uma menina muito bonita e muito boazinha. A Laila é uma das principais personagens da nossa cartilha. Olha a Laila aqui, ó, junto com seu amigo Fábio. Aqui no nossa cartilha, no nosso livro, tem várias leituras com o nome da Laila. Então, vamos ler a família da Laila para nós aprendermos? Olha, aqui, essas duas aqui, ó, a primeira e a segunda, são as minúsculas. A de cima, de imprensa, e a de baixo, a cursiva. Vamos ler juntos com a tia? Vamos lá. Lá, lé, li, ló, lu, lão. Lá, lé, li, ló, lu, lão. Aqui agora, essas duas de baixo, é as maiúsculas. A de cima é a letra de imprensa e a de baixo, a cursiva. Vamos ler? Lá, lé, li, ló, lu. Lá, lé, li, ló, lu. A tia trouxe para vocês hoje aqui um objeto que começa com a letra da Laila. É a lata. E dentro dessa lata vai sair algumas coisas para a gente estar lendo. Vamos lá? Ó, começar. Esse aqui é a letra L. Essa aqui é a letra L minúscula, tá? É parecida com o E, só que ela é grande. Então, vamos agora ler a família da Laila, ó. Lá é o L com A. Lé é o L com E. Olha como elas são parecidas, só que o L é grande e o E é pequeno. Li é o L com I. Ló é o L com O. Lu é o L com U. E lão é o L com ão. Agora nós vamos ver as maiúsculas. Olha o L maiúsculo. Esse L é usado para nomes próprios. Quando nós escrevemos nomes próprios, nós colocamos o L. Nomes próprios são os nomes de pessoas, lugares, países, estado, municípios. Então, a gente coloca este L aqui, ó, maiúsculo, na frente. Vamos ler a família da Laila maiúsculo. Lá, L com A. Lé, L com E. Li, L com I. Ló, L com O. E Lu, o L com U. Aqui estão as letrinhas que formam a família da Laila. Então, agora nós iremos fazer uma atividade para fixar a família da Laila. Vamos repetir novamente com a tia? Lá, lé, li, ló, lu, lão. Agora, pega aí o caderno de aula, o lápis e a borracha. Façam o cabeçalho da escola, Centro Educacional Líbano Brasileiro, data 8 de 5 de 2020, tia Alessandra, aluno ou aluna, o nome de vocês, em aula.
Agora, embaixo do cabeçalho, vocês vão copiar o número 1. Copie a família da Layla. Aí, vocês vão copiar embaixo do número 1 a família da Layla. Lá, lé, li, ló, lu, lão, minúsculo, tá? Aí vocês copiem duas vezes, tá? Copia essa e mais uma vez a família da Layla. Quando vocês terminarem de copiar as duas vezes, vocês vão copiar o número 2. Número 2, ditado dos objetos. Embaixo do número 2, vocês vão fazer os números de 1 até 10 que vocês já sabem fazer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pulando linha para não ficar embolado. Se não der tudo um embaixo do outro, pode continuar fazendo ao lado, tá bom? Então, o ditado dos objetos hoje, ele veio numa caixa surpresa. Olha aqui, olha. Uma caixa surpresa. A caixa está aqui, caixa surpresa. Vamos ver o que que vai sair dessa caixa surpresa. Objetos que escrevemos com a família da Layla, com L. Com lá, lé, li, ló, lu, lão. Se tiverem alguma dúvida, é só procurar aqui, ó. Lá, lé, li, ló, lu, lão. Ou aqui, ó. Lá, lé, li, ló, lu, lão. Então, vamos para o primeiro objeto que está na caixa? Olha aqui, uma bola! Olha que bola bonita! Então, lá no número 1, vocês vão escrever bola. Bó, pensa na família do bó. Bó da babá, isso mesmo. Bó e o lá da Layla, bola. Escrever? Próximo objeto. Vamos ver o que, que essa caixa surpresa tem pra gente. Olha aqui. Uma vela. Então, número 2, vela. Isso aí, número 2, vela. Escreveram? Muito bem. O vé, ó, pensa na família do vé. Vá, vé. Vé da vaca. Vé e o lá. Número 3. Olha o que que a gente tem aqui no número 3. Um limão. Então, no número 3, vocês vão escrever limão. Li da Layla. Lá, lé, li, o L com o I, li, e o mão, ma, me, mi, mo, mu, mão. Estão lembrados de que família é o mão? Isso mesmo, do mamão, limão. Vamos para o número 4. Olha o que, que nós temos no número 4. Uma cola. Então, número 4, cola. Có de que família? Cacau. Có e o lá da Layla. Cola. Escreveram? Cola. Vamos para o número 5. Olha o número 5. Todo mundo gosta, toda criança adora. Bala. Número 5, ba, la. Ba,
da família da babá. Lá, da família da Laila. Ba-la. Número 6. Olha o que, que tem aqui no número 6. Uma luva. Olha aqui a luva de lã. Lu-va. Então escrevam aí, ó. Lu, la, le, li, lo, lu. O L com U. Lu e o va. Va da família da vaca. Lu-va. Muito bem. A próxima palavra, o próximo objeto é uma... olha aqui, uma sacola. Olha, sacola de plástico. Então, escrevam aí, o 7. Sacola. Sa, da família do sabiá. Có, da família do cacau. E lá, da família da Laila. Sacola. Muito bem. Número 8 agora. Olha o número 8. Olha aqui que tem no número 8. Um óleo pra gente fazer comida. Então, número 8, ó, lê. O. O com acento agudo. Lê. Lá, lê. E o O de novo. O, lê, o. Óleo. Escreveram? Óleo. Muito bem. A próxima palavra eu vou tirar aqui de baixo, porque ela é bem pesada e não coube na caixa. Olha aqui. É uma... mala. Olha aqui que mala bonita, preta de couro. Mala. Então, número 9. Ma. Ma do mamão. Ma e o lá. O lá da Laila. E por último, olha o que, que tem aqui. Olha, tá geladinho, olha aqui. É uma Coca-Cola. Todo mundo adora uma Coca-Cola geladinha, não é verdade, ó? Muito gostosa. Coca-Cola. Vamos lá? Coca. Do cacau, os dois. Coca. Faz um tracinho. E do lado do Coca escreve cola. Có e o lá. Coca, tracinho, cola. Coca-Cola. Muito gostoso, né? Então é isso. As palavrinhas que nós escrevemos, todas elas têm a família da Laila. E vocês foram vendo os objetos e foram escrevendo. Espero que tenha feito tudo bem certinho, tá bom? Então, é isso. A gente vai ficar por aqui. Um beijo no coração de vocês, tá? Tchau, tchau!